Olha, com alegria nós chegamos até você aqui com o programa Andando com Cristo, na TV Grande Dourados, a TV da família douradense. E temos a alegria de apresentar este programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, chegando até você com a Palavra de Deus e te dando também a oportunidade de ouvir a Palavra de Deus. Às vezes nós queremos consolar as pessoas com as nossas palavras. Ô, fulano, não fica assim, vai ficar bem. Trazer alguma esperança. Mas nós passamos a aprender que as nossas palavras têm os limites de nós mesmos. As nossas palavras ajudam, encorajam, as nossas palavras podem trazer algum tipo de consolo, algum tipo de esperança, mas nada se compara à palavra de Deus. A palavra de Deus é diferente da nossa palavra. Se a nossa palavra tem um limite de nós mesmos, a palavra de Deus, ela é ilimitada, porque ela vem da boca de um Deus poderoso, Criador dos céus e da terra, um Deus que sustenta todas as coisas com o poder da sua palavra, um Deus que julgará este mundo com justiça e os povos com equidade, um Deus que as suas promessas não caem por terra. Além disso, um Deus que é poderoso para transformar as circunstâncias mais adversas em circunstâncias propícias. Um Deus que ressuscita mortos porque Ele é o dono da vida. Ele é a própria vida. Um Deus que traz ao coração do homem paz. Um Deus que transforma o coração do homem de um coração de pedra num coração de carne, num coração incrédulo num coração crente. Então a palavra de Deus, ela é diferente. Por isso que é uma alegria pregar a palavra de Deus para você e comunicar a palavra de Deus aos nossos ouvintes, tá bom? Não saia daí, nós vamos dar nosso primeiro intervalo e voltamos já para tratarmos deste tema. Anda na minha presença. Nós vamos estudar um pouquinho, conhecer um pouquinho da história de Abraão, o nosso patriarca da fé. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico. Uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Deus da minha vida, Livraria da Bíblia. Os mais novos lançamentos em CDs, DVDs, Bíblias infantis, Bíblia da mulher, Bíblia de estudos. Temos livros de escritores renomados e artigos para presentear em todas as ocasiões. A Livraria da Bíblia está em novo endereço, Rua Joaquim Teixeira Alves, 2064, no centro de Dourados. Mais informações, 3427-0379. Fica comigo, só sua casa. Eletrocar Centro Automotivo. Uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição. E a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos. Baterias com garantia e durabilidade. Troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. O
O nosso texto de hoje está registrado no primeiro livro da Bíblia, o livro de Gênesis, capítulo 17, os versículos de 1 a 8, quando Deus muda o nome de Abrão. Quando atingiu Abrão a idade de 99 anos, apareceu-lhe o Senhor e disse-lhe: Eu sou o Senhor, Deus Todo-Poderoso, anda na minha presença e ser perfeito. Farei uma aliança entre mim e ti, a tua, e multiplicarei extraordinariamente. Prostrou-se Abrão, rosto em terra, e Deus lhe falou: Quanto a mim, será contigo a minha aliança. Serás pai de numerosas nações. Abrão já não será o teu nome, e sim Abraão, porque por pai de numerosas nações te constituí. Far-te-ei fecundo extraordinariamente. De ti farei nações, e reis procederão de ti. Estabelecerei a minha aliança entre mim e ti, a tua descendência, no decurso das suas gerações. Aliança perpétua, para ser o teu Deus e da tua descendência. Dar-te-ei e à tua descendência a terra das tuas peregrinações, toda a terra de Canaã em possessão perpétua, e serei o seu Deus. Esse texto é maravilhoso. Só de ler este texto, a palavra de Deus, o nosso coração encontra paz, alento, refrigério, regozijo, encontra alegria. Deus está chamando Abraão para uma caminhada com ele. Quando Deus criou o homem, o propósito para o qual Deus nos criou era exatamente essa, para uma caminhada com Deus, para andarmos com Deus. Nós fomos criados para andarmos com Deus, para andarmos na presença de Deus. É por isso que quanto mais o homem se afasta de Deus, mais triste é a sua alma, mais vazio é o seu coração. Porque Deus nos criou para andar com Ele, para ter um relacionamento com Ele. E a grande prova disto, a Bíblia é muito clara, que Deus nos criou à sua imagem e semelhança. Deus colocou em nós coisas dEle, da sua natureza. Por exemplo, a eternidade. Deus colocou a eternidade, você tem uma alma imortal. Ninguém mais é assim sobre a face da terra. Deus te deu uma alma racional, você pensa a existência, você reflete a existência. O homem cria as coisas. Está aí, ó, constantemente, uma sociedade em constantes inovações, porque Deus deu ao homem essa capacidade de criar coisas, de reproduzir a sua espécie. Enfim, Deus é maravilhoso em todas as coisas. E o objetivo pelo qual Deus nos criou, com esta relação tão próxima dEle, e nos criou a sua imagem e semelhança, é exatamente para isso, porque é desejo de Deus que nós andemos com Ele. Andar com Deus é uma vocação natural do homem. É por isso que quanto mais o homem se afasta de Deus, mais angústia é gerada na sua alma, mais revolta, mais ódio. E é um ódio tão descontrolado que a gente já vê pessoas tendo ódio até de Deus. De tão descontrolado que é esse ódio. Quanto mais longe de Deus, mais terrível se torna a vida, mais insuportável se torna a vida nesta terra, neste planeta que Deus criou para habitarmos nele. Então, quando nós lemos esse texto aqui de Abraão, ele não fala de algo novo na Bíblia. Quando Deus está chamando Abraão aqui, o patriarca, para andar com ele, Deus está apenas demonstrando aquilo que é o propósito para o qual o homem foi criado. Esse é o nosso patriarca da fé. Abraão é o patriarca da fé. E Deus, ele propõe ao patriarca da fé todos os tipos de provisão. Deus
revela a ele a sua palavra, Deus faz promessas a Abraão, Deus dá herança a Abraão, Deus faz aliança com Abraão, Deus aponta para Abraão um Salvador que viria, Deus dá consolo ao coração de Abraão na sua caminhada. Então, nesse contexto, Deus aparece a Abraão em tempos de incertezas. Meu querido, nós vivemos tempos de incertezas. E quando há esse tempo de incerteza, nosso coração precisa atentar para algumas coisas. Naquele tempo de incerteza, Deus aparece a Abraão e fala assim: Abraão, eu sou o Deus Todo-Poderoso, anda na minha presença e sê perfeito. Eu estarei contigo, eu estou contigo, eu te guardarei, eu te protegerei, mal algum acontecerá contigo. Aí eu fico olhando para o nosso momento que estamos vivendo, um tempo de tantas incertezas, tantas preocupações. É claro que há uma necessidade de um agir nosso, positivo, efetivo, em busca de solução para os problemas. A escolha daqueles que vão governar sobre nós precisa de ser uma escolha muito coerente, precisa de ser alguém que te representa de fato. Se essa pessoa ou o partido que ela está inserido não protege a família, a igreja, as crianças, as mulheres, não protegem os idosos, não dá garantias para a propriedade, não acolhe o necessitado, nós temos que tomar cuidado com essas coisas, principalmente esses partidos que querem transformar o nosso país num comunismo exagerado. Nós temos que parar com isso, nós temos que refletir. O nosso tempo é de incertezas, não tenha dúvida. Mas quando nós olhamos para a palavra de Deus, no meio dessas incertezas todas, e mesmo em meio à nossa ação contundente, no sentido de fazermos escolhas certas, nós também, acima de tudo isto, nós devemos lembrar que há um Deus Todo-Poderoso que cuida de você, que cuida da sua família. Seja qual for a situação do nosso país, nós temos um Deus que nos ama, um Deus que cuida de nós, um Deus que não nos desampara. Então eu quero trazer para você algumas coisas sobre esse texto que Deus está falando com Abraão aqui. Porque o que Deus falou para Abraão, de como Abraão deveria viver nos tempos de incerteza que ele estava vivendo, servem também para nós, e nós vamos esmiuçar algumas coisas disso. A primeira orientação que Deus deu a Abraão, e é a orientação que Deus dá também a você e a mim neste momento, é a seguinte, está no versículo 1: Abraão, anda na minha presença e sê perfeito. Anda na minha presença. Interessante que neste capítulo 17 de Gênesis, Abraão estava passando por um momento muito tenso na vida dele, na história dele. Um dia Deus chegou para Abraão, e isso está registrado lá em Gênesis capítulo 12, e a gente já fala Abraão, mas o nome dele até que nessa passagem era Abrão. Deus então chega para Abraão e Sara e diz o seguinte, o texto: Abraão, sai da tua terra, do meio da tua parentela e vai para uma terra que eu te mostrarei. De ti farei uma grande nação, abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão abençoadas todas as famílias da terra. E o texto diz: partiu, pois, Abraão, como lhe ordenara o Senhor. Deus faz um chamado a Abraão. Abraão parte para uma terra distante que o Senhor haveria de mostrar, debaixo de uma promessa que o Senhor haveria de cumprir. E debaixo de uma bênção que acompanharia a vida de Abraão. E ele partiu. Partiu, pois, Abraão, como lhe ordenara o Senhor. E ele se foi.
E quando os dias foram se passando e aquelas promessas do Senhor começou aos olhos de Abraão demorar, aos olhos de Sara demorar. Sara era estéril, não podia ter filho. Os dias passaram e Deus falou que faria de Abraão uma grande nação e eles não tinham filhos. Até que um dia o coração de Abraão não aguentou mais esperar. E o texto dos capítulos anteriores nos mostram Abraão passando por lutas, tentando resolver o problema, arrumando um filho com a escrava, enfim. Aquilo que todo homem gosta de fazer, tentando dar um jeitinho nos planos de Deus para ajudar a Deus a completar a obra. Deus não precisa da nossa ajuda, aliás, a nossa ajuda só atrapalha. Deus não precisava que Abraão desse uma ajuda para ele cumprir a sua promessa, arranjando um filho com a sua escrava. Deus disse para Abraão o seguinte: Abraão, anda na minha presença. Quando vieram aquelas incertezas e Abraão reclama ao Senhor: o Senhor não me deu um filho. Como que eu posso ter certeza das tuas promessas? Como eu posso ter certeza de tudo aquilo que o Senhor me prometeu quando o Senhor me tirou da casa dos meus pais, da terra, da minha família, e me mandou para uma terra distante que o Senhor haveria de me mostrar? Como que eu agora posso ter certeza dessas coisas, sequer eu tenho um filho? Deus então aproxima de Abraão e disse assim: Abraão, eu sou o Deus Todo-Poderoso, anda na minha presença e ser perfeito. Meu querido telespectador, pode ser que seu coração esteja angustiado, triste, abatido, sem rumo, sem direção. A palavra do Senhor é essa para nós: anda na minha presença e ser perfeito. Anda na presença de Deus, o restante Deus cuida. Aliás, Deus cuida muito bem de todas as coisas. É só andarmos na presença dEle e Ele cuida da nossa vida. Enquanto Deus cuida das nossas coisas, sobrarão muito mais tempo para nós cuidarmos das coisas dEle. Anda na minha presença. É o primeiro conselho de Deus. Abraão, é o conselho que eu quero deixar com você aqui também. Nós vamos para o intervalo e voltamos para dar sequência a esta mensagem. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Farma Vida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farma Vida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farma Vida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações: 3422-2859. Farma Vida, a saúde em primeiro lugar. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. O segundo conselho, a segunda orientação que Deus deu a Abraão em tempos de incertezas foi a seguinte: Abraão, anda na minha aliança. A primeira orientação foi: anda na minha presença.
A segunda orientação foi esta: anda na minha aliança. Versículo 2: farei uma aliança entre mim e ti e te multiplicarei extraordinariamente. A Bíblia diz que neste momento Abraão prostrou-se rosto em terra e o Senhor lhe falou: quanto a mim, será assim a minha aliança, você será pai de numerosas nações. Abraão já não te chamarás mais Abraão. A palavra Abraão quer dizer exatamente isso: pai de numerosas nações. Te multiplicarei extraordinariamente. Gerações e gerações virão de ti, reis procederão de ti, nações procederão de ti, farei de ti numerosas nações. A segunda orientação então de Deus a Abraão é o seguinte: anda na minha aliança. Deus tinha feito uma aliança com Abraão. Aliança é um pacto. E agora Deus confirma este pacto mudando o nome de Abraão. Era uma forma de fazer aliança no tempo antigo. Esta aliança que Deus fez com Abraão, esta aliança é que ele seria, então, diz aqui o texto, pai de numerosas nações, que ele seria um homem patriarca de uma grande família, e daquela família viria uma nação, se multiplicaria sobre a face da terra, e a promessa de que nele seriam abençoadas todas as famílias na terra. Mas Abraão tinha que andar na aliança com o Senhor. Fora da aliança com o Senhor, não tinha segurança das promessas de Deus. Meu querido, é a mesma coisa com você hoje e comigo. Muitas pessoas querem chegar ao céu pelos seus próprios caminhos. E a nossa única forma de aproximarmos de Deus e de termos com Deus um relacionamento, andarmos com Deus, andarmos dentro desta aliança com Deus, está na pessoa de Jesus Cristo. Jesus, com o seu sangue, ele selou esta nova aliança. É por isso que lá na ceia ele fala o seguinte: este é o cálice da nova aliança no meu sangue. Esta aliança que Deus fez com Abraão, ela veio se cumprir na pessoa de Jesus Cristo. E se você quer andar com Deus, se você quer uma vida longa e desfrutar da vida eterna, você terá que andar dentro desta aliança com Deus. E esta aliança com Deus começa pelo arrependimento dos seus pecados e pela fé em Jesus Cristo como seu Salvador. É em Cristo que nós estamos dentro desta aliança com Deus. Esta aliança que Deus fez com Abraão é a aliança da graça de Deus, onde se manifesta o Evangelho. Fora do Evangelho não há esperança para a sua vida. Fora do Evangelho não há salvação para a sua alma. Você pode achar muito bonito andar pelo mundo distante de Deus hoje, mas os resultados subsequentes disso serão terríveis para a sua alma. Fora desta aliança com o Senhor não tem bênçãos. Fora da aliança com Deus não tem promessa. Se você quer andar com Deus, você tem que andar dentro desta aliança com o Senhor. E esta aliança, ela foi selada na cruz, quando Jesus deu a sua vida ali por nós, morreu naquela cruz para nos salvar, para nos perdoar, para nos redimir, para nos ligar a Deus que estava desligado, para selar esta nossa aliança com o Senhor. Então, Deus está dizendo para Abraão: anda na minha presença. Agora, anda na minha aliança. Não perca os termos da aliança. Não se afaste desta aliança, nem para a direita, nem para a esquerda, mas anda comigo, anda na minha companhia. As promessas de Deus são maravilhosas, mas elas estão dentro da aliança com o Senhor. Fora desta aliança, não há esperança para a sua alma, não há segurança
para a sua alma. A terceira orientação que Deus dá a Abraão aqui está nos versículos 4 a 7, quando ele diz aqui: anda na minha promessa. Tão logo Deus fala para Abraão: anda na minha presença, anda na minha aliança. Agora ele diz para Abraão: anda na minha promessa. E a promessa é o seguinte: quanto a ti, a minha aliança será contigo, você será pai de numerosa nação, reis procederão de ti, eu estou contigo, eu não te desampararei, eu estabelecerei essa aliança com você, essa aliança será perpétua, a sua descendência fará parte desta aliança. Naquele momento de insegurança, de incertezas, Deus confirmou com Abraão todas as suas promessas. Meu querido, Deus é um Deus que faz promessas. Não aquelas promessas que às vezes você está cansado delas nestes tempos. Não aquelas promessas que você já sabe que não irão cumprir. Deus não é desta natureza. As promessas de Deus são mais do que promessas. São seguranças para a nossa alma. Não é apenas uma possibilidade, é uma segurança para a nossa alma. Nenhuma promessa de Deus já caiu ou cairá por terra. Deus cumpre todas as suas promessas. Promessas vindas de Deus para nós são garantias de coisas preciosas. Oxalá não seja de juízo, porque senão elas se cumprem também. Mas são garantias de coisas preciosas que Deus trará sobre a nossa alma. Deus então está dizendo para Abraão: siga em frente. Estas incertezas não fazem parte do nosso relacionamento. Estas incertezas, Abraão, não fazem parte da nossa aliança. Anda na minha presença, anda na minha aliança, anda debaixo das minhas promessas. Eu nunca te abandonarei, eu nunca te deixarei. Será contigo a minha aliança, você será pai de numerosa nação e você será um homem exaltado. A palavra Abraão, pai exaltado, pai de muitas nações. Eu vou multiplicar a sua descendência, reis nascerão de ti, minha aliança contigo será perpétua, serei o teu Deus e da sua descendência. Querido, se você está em Cristo, você é descendência de Abraão. Esse é o nosso patriarca da fé, este homem com quem Deus está falando aqui em Gênesis capítulo 17, é o nosso patriarca da fé, é Abraão. Aquele a quem Deus fez uma promessa de que dele viria o Messias, ou da linhagem dele viria o Messias. Esta promessa que Deus faz a Abraão, ela jamais deixará de cumprir. Coisas já se cumpriram, que Jesus já veio, mas outras estão para se cumprir. Ele virá para consumar todas as coisas e consumar todas estas promessas de Deus. É por isso que Deus está dizendo para Abraão: anda na minha promessa, não se afasta nem para a direita, nem para a esquerda, não se afaste das minhas promessas, anda debaixo delas, conheça o caráter do Deus justo que está nos prometendo aqui. Abraão foi chamado para andar com Deus, ele foi chamado para andar dentro da aliança com Deus. E ele foi chamado para andar debaixo das promessas de Deus. E você, como tem andado? Como está a sua vida com Deus? Como estão os seus propósitos dentro da aliança com o Senhor? Lembra que em tempos de incerteza, a única coisa que nós precisamos é andar com Deus. Em tempos de incerteza, a única coisa que nós precisamos é andar debaixo das promessas de Deus, é andar dentro da aliança com Deus. As incertezas passam, mas Deus é o mesmo ontem, hoje
e sempre. E Deus diz aqui para Abraão: eu serei contigo e com a sua descendência. Quando Paulo vai falar sobre a descendência de Abraão, e os judeus dizendo: nós é que somos descendência de Abraão, Paulo agora fala: não, agora em Cristo, além dos judeus, foram incluídos também na descendência de Abraão. Os judeus é uma descendência natural, agora vem uma descendência espiritual para Abraão, que somos da fé em Cristo. De forma que tantos nossos irmãos crentes da antiga aliança, quanto nossos irmãos crentes da nova aliança, todos são descendência espiritual de Abraão. Anda na minha presença, anda na minha aliança, anda na minha promessa. Se a sua vida está cheia de incertezas, você deve andar na presença do Senhor, na aliança com o Senhor e debaixo das promessas do Senhor. E estas incertezas passarão. Que Deus abençoe a sua vida. Nós vamos dar um intervalo e voltamos para concluir o programa. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma, Holter 24 horas, teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados, Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Estamos hoje falando sobre andar com Deus em tempos de incerteza. Essa é a minha oração pela sua vida, pela sua família, que você possa andar com Deus nesses tempos, em todos os tempos. Andar com Deus é para isso que Ele nos criou. Eu vou orar por você, pela sua família. Vamos falar com Deus. Deus bendito nosso Pai, obrigado porque o Senhor manifestou a Abraão a Tua promessa, o Senhor manifestou ao nosso patriarca da fé a Tua aliança e nos chamou em Cristo para fazermos parte desta aliança com o Senhor. Muito obrigado pelos Teus cuidados conosco. Obrigado porque na Tua presença há delícias perpetuamente. Na Tua presença há plenitude de vida, a Tua presença é abençoadora, é consoladora, a Tua presença é bendita, a Tua presença é para todo sempre. Ó Deus, oramos pelos nossos telespectadores, pode ser que algum há que nos ouve nesse instante, e o seu coração está cheio de incertezas, com o coração cheio de inseguranças. Mas eu quero pedir ao Senhor que traga paz ao coração daquele que nos ouve nesta hora. Abençoe a sua casa, abençoe a sua família
e que ele possa andar na presença do Senhor, na aliança e nas promessas do Senhor. Oramos no nome de Jesus. Amém. Olha, muito obrigado aqui da sua companhia. Continue aí na programação da TV Grandourados, a TV da família douradense. E lembra que todos os domingos, às 9 horas da manhã, nós temos a nossa escola dominical e às 19 horas o culto. E você é nosso convidado. Deus te abençoe e até o nosso próximo encontro aqui nesta emissora.